essa unidade com modernos equipamentos e amplo espaço. É o SESC em permanente modernização, extrapolando os limites estadual e nacional. O SESC e o SENAC representam a ordem inversa dos primeiros desbravadores de nossa terra, os bandeirantes. O SESC e o SENAC atualmente estão presentes em cerca de 4.600 municípios brasileiros. O SESC realiza a dignificação da família comerciária e comemora a expressiva marca de 248 mil matrículas no exercício de 2014, perpassando 23 milhões de atendimentos no Estado em 2013. É resultado de profundo sentido na área social. Desde o início de 1947, aqui em nosso Estado, já realizou 120 milhões de atendimentos devidamente registrados. O SESC planeja e executa ações que contribuem para o bem-estar e a melhoria do padrão de vida dos comerciários e de suas famílias, com conceitos em permanente evolução. É com esse espírito que entregamos à comunidade de Goiânia mais esse trabalho. É no intuito de contribuir para o vislumbre de novos horizontes. Entregamos esta unidade na perspectiva de proporcionar saúde, lazer, educação, cultura para os trabalhadores de diversos segmentos do comércio de bens, serviços e turismo. Reconhecidamente, a Federação do Comércio do Estado de Goiás, há mais de 60 anos, trabalha intensamente no sentido de incentivar o desenvolvimento do mercado interno e das micro, pequenas, médias e grandes empresas. O SESC, por sua vez, cumpre a sua missão de contribuir para a construção de uma sociedade mais justa e para a melhoria da qualidade de vida do trabalhador dos setores do comércio, de bens, serviços e turismo, prioritariamente os de baixa renda, por meio de serviços subsidiados e de excelência, que com certeza constitui em Goiás referência como entidade prestadora de serviço social.